Gratidão, gratidão, universo, gratidão, Deus, gratidão, meu mentor Uriel, gratidão infinita, mil vezes gratidão. Olá, muito bem-vindo ao canal Rainha do Universo. Com você, sua amiga Zuri, marcando presença no canal. Amores, amores meus. Passando aqui para deixar um ritual. Como havia combinado, sempre eu iria deixar ritual lá no Transmutando Energia. Mas hoje eu resolvi deixar aqui para vocês, tá bom? Um ritual fácil, fácil demais e que todos podem estar fazendo com os materiais que vocês têm aí na sua casa, acredito eu, tá bom? E deixa eu só iniciar aqui com as orientações. Gente, para fazer simpatia, para fazer ritual, você tem que realmente estar preparado, tem que estar com a energia bacana, não pode fazer de qualquer maneira, de qualquer jeito. Faça com fé, faça com pensamentos, visualizando uma situação. Esse ritual, por exemplo, aqui que eu estou passando agora, que eu vou passar para vocês, é um ritual para trazer a pessoa doce, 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 doce. Tenho certeza que vocês nunca viram. Então, é bom mesmo que vocês coloquem aí a sua fé exercida em prática, porque é um ritual bastante eficaz. Tá bom assim? Trazer a pessoa de volta. Te amando, te respeitando. Não é assim que a gente visualiza um amor tranquilo? A pessoa te abandonou, né? Você está sofrendo. Só que detalhe, não pode fazer essa simpatia ou qualquer simpatia triste, tá bom? Consultas particular com a Azure é de segunda a quinta com agenda. Trabalho somente com consultas. Não faço trabalho se não tiver uma consulta antes, ok? Então vamos lá? O que você vai precisar para fazer esse ritual? Aproveita, se inscreve aí no canal, você que ainda não é inscrito. Deixe seu comentário, porque é de grande valia, vale ouro aqui. E bora para o nosso ritual. O que você vai precisar? Vai precisar de um papel branco sem linha. Vai precisar de uma caneta. Presta atenção, eu não tinha caneta vermelha aqui. Se você tiver caneta vermelha, perfeito. Procurei, não tinha caneta vermelha. Então eu vou fazer com a azul. Porque, para mim, se fosse eu fazer esse ritual e eu não tivesse a caneta vermelha, eu faria com a azul, com a fé, né? Inabalável. Mas se tiver a caneta vermelha, melhor ainda, ok? Aqui eu vou fazer com caneta azul. Um pouco de açúcar. Opa! Cheguei a derramar açúcar. Derramar açúcar é ótimo, você não pode derramar sal, porque os antigos diziam que derramar sal é briga na certa. Como eu derramei açúcar, união na certa. E você vai precisar de um pouco de leite. Leite, leite caixinha, leite que você tiver em casa. Zura, eu só tenho leite em pó. Tudo bem. Não tem problema. Pode ser feito em qualquer lua, em qualquer dia, em qualquer hora. Precisa realmente você estar bem. Então vamos lá? Como é que você vai fazer essa simpatia? Você vai escrever o nome da pessoa. Que você que pode ser feito de menina para menino, menino para menina, menina com menina, menina com menino, sem problema algum. Você vai pegar o nome da pessoa amada e você vai botar no centro do papel. Vamos lá. José Rodrigo. Esse é o nome da pessoa amada, né? Que você quer trazer de volta. E aí, o que você vai fazer? Escreveu, tem a data de nascimento? Pode colocar. Vamos inventar uma data aqui. 18 do 9 do 70. Botei aqui. E o que você vai fazer? Você vai colocar em volta esse papel, você vai escrever assim. Isso rodeando o papel, eu vou te explicar, como se fosse um círculo. Volta para mim, tudo junto. E continua, volta para mim. E vai virando, volta para mim. Volta, vou mostrar, tá? Para mim, tudo junto. Eu digo tudo junto coladinho, tá? Volta para mim. Vai ficar assim. Você vai escrever em volta, volta para mim, volta para mim, volta para mim. Percebeu?
assim, o nome da pessoa aqui, e você vai escrever circular. O meu ficou feio, mas faz com calma que o seu vai ficar mais bonitinho que o meu, tá bom? E você vai pegar e vai fazer assim, ó. Vai cortar esse papel em círculo também. Cuidado para poder não rasgar os voltas para mim aqui, tá? Aqui. Pronto. Opa. Aí ficou assim, ó. Olha que maravilha. Volta para mim, volta para mim, volta para mim. Entendeu? Como se fosse uma afirmação. É uma afirmação. Mas em ordenança, ordenando. Volta para mim, volta para mim. Isso você vai imaginando a pessoa. Aqui do lado de trás do papel, você vai escrever o teu nome. Meu nome é Maria. Bota sobrenome também. Maria, bota sua data de nascimento do lado inverso do papel. Aqui o nome da pessoa, com as afirmações. Volta para mim, volta para mim, volta para mim. Ok? Perfeito. E aqui o seu nome com data de nascimento. O seu, você que está fazendo. Você vai pegar o leite, deixa aqui a parte, papel, e você vai pegar o seu dedo indicador para ativar esse leite aqui, a energia. Então você vai pegar e vai, né, em direção horária, assim, ó, imaginando. Você vai ativar, tô ativando as energias desse elemento, né, desse leite. É, fez isso? Já imaginando esse elemento aqui, o leite forte, forte demais, tá? E é o que, que você vai fazer? Você vai pegar o papel e o lado do teu nome, que tá o teu nome, você vai colocar pra cima. O da pessoa amada pra baixo e o teu pra cima. Coloquei aqui. Perfeito. É, coloquei pra cima. E aqui, você vai derramar açúcar. Imaginando essa pessoa voltando para você, doce. Pronto. Ficou assim, tá? E aí você vai, né, ativar ele no todo. Imaginando, falando de tal, voltando para você, doce, calma. Pronto, fez isso? Eu tenho uma tampa desse pote, você pode fazer aí num copo de vidro, tá? E depois pega um guardanapo e tampa. Eu vou tampar aqui e vou ficar com ele guardado 24 horas. Você vai ficar com o seu guardado 24 horas. Após terminar o período de 24 horas, você vai enterrar o líquido. Pega lá um vaso de planta, você que tem um terreno aí. Vai lá, né? Coloca lá o nomezinho, você pode enterrar também, não tem problema algum. Né, joga o leite junto, enterra ali, 24 horas guardado, entendeu? Então não tem mistério, fazendo com muita fé, com muita ordenança. Zuri, o pote pode ser de plástico? Na realidade, bom que fosse de vidro, tá? Um copo, um pote aí de vidro, não precisa, eu tinha até coloquei nesse daqui, esse aqui não é vidro, tá? Mas você pode fazer no copo de vidro. Juro, eu não tenho vidro. Pode ser plástico? Pode também. Sem problema algum. Aqui vai ser você. A caneta, eu falei, vermelha. Mas se não tiver outro jeito, faça com azul. É a tua fé. É a tua fé exercida que vai comandar toda uma situação. Ok? Aí você deu 24 horas guardado. Vai lá, abre lá uma covinha. Coloca lá o nome. Derrama o leite. Coloca a terra por cima. Se for um vaso de planta, a mesma coisa. Tá bom? Faça do jeitinho que eu orientei, tá? E você vai aprender a fazer, né, as suas simpatias, seus rituais de forma bem doce, bem branda, né? Sem nenhuma ansiedade, que a ansiedade, você sabe que atrapalha um bocado, né? Em tudo que você colocar a mão. Então tenha essa consciência. Ansiedade, não. Tá ansioso, nem faça. Tá? E tenha essa, sabe, essa esse desprendimento de fazer visualizando o resultado aí para você. Qualquer coisa que você fizer, já visualize um resultado positivo para você. Tá bom assim? Espero ter ajudado aí uma galerinha que realmente está precisando.
Pode ser casal que já está separado, pode ser você querendo adoçar aquela pessoa, sabe? De forma intensa. Tá bom assim? Então, vamos lá então. Quero todo mundo fazendo. Qualquer resultado aí de bacana, coloca aí, Zuri, deu certo. Para animar o pessoal aí, né? Que às vezes faz, não consegue, mas eu tenho gente que faz aqui, fala, tem pessoas que fazem aqui, fala, Zuri, tudo que eu faço tá certo seu. E eu fico como, né? Feliz da vida por vocês. Um beijo de luz para vocês, gratidão, um abraço no coração. Que Deus vos abençoe e vos guarde. Vamos que a roda do mundo não para. Gratidão, gratidão e namastê.